A solenidade da posse do novo comandante do Corpo de Bombeiros do Paraná foi marcada pela formalidade militar desde o início, com a execução do hino do Corpo de Bombeiros, a canção Soldado do Fogo. O comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Péricles de Matos, elogiou os trabalhos do Coronel Edmilson Barros, que, segundo ele, teve uma gestão exemplar, apesar de breve. A troca de platinas do novo comandante foi feita pelo governador do estado. Ao se despedir do cargo, Coronel Barros destacou momentos dos seus 35 anos de carreira no Corpo de Bombeiros, especialmente o que presenciou de avanços nos trabalhos desenvolvidos. Homenageou os guarda-vidas e o comprometimento da tropa. Em seguida, o novo comandante e o anterior passaram em revista à tropa. O secretário de Segurança, General Carbonell, ressaltou a responsabilidade do Corpo de Bombeiros ao emitir alvarás de funcionamento a estabelecimentos. O governador Ratinho Júnior afirmou que o Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil do Paraná são os melhores do Brasil, dizendo que a missão agora é de se manter neste patamar, modernizando cada vez mais a instituição. Governador, o senhor falou sobre a importância da modernização do Corpo de Bombeiros e se manter cada vez mais essa modernização. Quais são as expectativas em relação aos reajustes à data base? Olha, tudo isso nós estamos ainda levantando a parte financeira do estado, né? Nós temos esse prazo aí de primeiro mês do governo, né? Até acredito que meados de fevereiro a gente vai ter um mapa mais claro de como está a saúde financeira do estado. Tudo isso vai depender de como está essa saúde financeira. Claro que a gente tem a maior boa vontade de poder colaborar e sempre está prestigiando de forma, inclusive na sua remuneração, né, não só o Corpo de Bombeiros, os policiais, mas o servidor como um todo, mas a gente também tem que ter a responsabilidade de não colocar o Paraná num prejuízo fiscal que possa comprometer as contas do estado. Mas tudo isso nós vamos fazer de acordo, obviamente, de muito diálogo com os servidores, que é aquele que toca o dia a dia da máquina. O novo comandante garantiu que seu esforço será especialmente no sentido de incentivar o empreendedorismo e dar agilidade aos serviços dos bombeiros. Nós vamos focar na questão do empreendedorismo, né, de fazer com que o Corpo de Bombeiros seja um parceiro do empreendedor. Continuaremos focados nas ações emergenciais, na expansão dos serviços de atendimento à população, mas sem perder o foco naquilo que é o mais importante, que é ajudar a desenvolver o nosso estado.